Mas, pessoal, aqui é a Carol Dola, fã do literário, e hoje eu vim falar sobre visibilidade lésbica na literatura. Primeiramente, dependendo de qualquer orientação sexual, eu peço que você abra um pouquinho a sua cabeça, porque a gente precisa debater sobre isso, sim. No início do mês de agosto, uma amiga minha, Isa, fez um post falando sobre a visibilidade lésbica. Até aí, eu não sabia que isso existia, assim, um conceito em cima disso. Mas aí eu comecei a ler um pouquinho sobre e refletir e constatar que, realmente, se a gente parar pra pensar no todo, né, da literatura, a gente tem muito pouca representatividade. Guarda essa informação aí. Além disso, em agosto ainda, um inscrito da gente, Wilson, entrou em contato por inbox perguntando se não era legal a gente falar sobre isso, já que a gente era um canal que geralmente falava sobre representatividade, perguntando se a gente tinha conhecimento da data. Eu falei, a gente tem, inclusive já estou pensando em fazer um vídeo, e cá estou eu, achei que era um bom momento pra falar sobre isso. Lembrando que o dia da visibilidade lésbica foi na terça-feira, dia 29 de agosto, já guardei essa datinha aí, porque ela é importante. Eu fiz uma pesquisa sobre o tema, e o que eu constatei foi que eu passei por um mix de sentimentos muito grande, que eu vou explicar a vocês como é que aconteceu isso aí. Primeiro foi a tristeza, porque eu pensei, caramba, realmente, se você pegar o todo, tem muito pouco livro com, né, temáticas lésbicas ou personagens lésbicas, né, que trazem um destaque, diga-se de passagem. Aí você pode me perguntar, Carol, mas essa ruma de livro LGBT que estão lançando? Primeiro, não é uma ruma, um fato importante. Segundo, se a gente parar pra pensar, boa parte desses livros, na verdade, são sobre homens homossexuais. Raramente são mulheres, se vocês pararem pra pensar isso. E aí a gente não tem como pegar e colocar tudo no mesmo saco e falar que está tendo representatividade, porque não está tendo representatividade de todo mundo. A gente sabe que a sigla, ela é muito vasta, e na verdade ela é vasta por um motivo, e todas elas, cada letrinha daquela precisa ser representada. Enfim, eu comecei a fazer essa pesquisa, e aí deu essa tristeza inicial. Aí logo depois, eu comecei a descobrir nomes do que está sendo produzido, e eu percebi que está sendo produzido, apesar de ser uma porcentagem muito pequena, se a gente pegar todo o universo literário. Depois dessa pesquisa eu percebi que sim, existem nomes, inclusive bem influentes na comunidade ali, que está produzindo, que está lançando livros e que precisa ser conhecido, minha gente. Ah, durante essa pesquisa eu fiz questão de deixar um pouquinho de lado aquelas histórias de um casal hétero que faz uma viagem e a mulher vê uma outra mulher e ela fica tentada a viver uma aventura e coisas do tipo, e no final das contas vai cada uma pro seu lado e sofrem, e ela continua no seu relacionamento heterossexual e sofrendo pro resto da vida, e quando não morre, né? Mas enfim, eu meio que deixei um pouquinho de lado essas histórias, e mesmo assim eu consegui encontrar alguns livros que eu vou falar já pra vocês, que assim, me fizeram ter um pouquinho mais de esperança que está existindo ali uma pontinha de representatividade lésbica, sim, na literatura. Eu falo isso porque assim, se a gente parar pra pensar, lésbicas são pessoas comuns, né? Assim, são pessoas normais, que têm vidas normais, na medida do possível, né? Elas tentam, pelo menos, apesar de todo o preconceito que elas sofrem, da lesbofobia diária. Eu acho que, como todo mundo, né, elas precisam se sentir representadas e se identificar com as histórias que são representadas. Tá, eu fiquei feliz, né? Fiquei super feliz, tá sendo produzido, tá sendo lançado, massa. Aí caí na tristeza de novo, porque assim, grande parte dessas publicações são feitas por editoras muito pequenas, por consequência, não chega ao grande público. Por isso, a gente cai no primeiro ponto, que é uma pouca circulação dessas obras. Eu falo por mim, porque eu passei horas pesquisando, e aí algumas obras foram bem difíceis de ser encontradas, inclusive de ser compradas. O acesso ainda é muito, muito restrito, assim, uma coisa que infelizmente a gente consegue perceber que as grandes editoras, principalmente, não demonstram nenhum interesse em estar lançando essas histórias. Voltando pra alegria, eu descobri editoras que são meio que especializadas nisso. Algumas até publicam exclusivamente romances lésbicos, mas outras meio que priorizam também. Então é meio que pra aumentar esse número de representatividade que a gente tem na literatura. E aí eu fiquei muito feliz em conhecer isso, porque assim, eu realmente não sabia que existia, né? E através dessa pesquisa eu conheci a Rua Editora, eu conheci a Palavras, Expressões e Letras, que pareceu ser bem bacana também. Também consegui encontrar a Metanoia e encontrei uma muito massa, que inclusive entrei em contato com elas e elas foram umas fofas comigo, que foi a Vira Letra. E parece ser uma editora massa, tem vários livros. Eu achei muito legal, sério, essa foi a melhor parte da minha pesquisa. Encontrar editoras e ver que realmente existem pessoas que estão produzindo pra esse fim, pra que as lésbicas consigam ser representadas e se sintam parte dessas histórias também. Por fim, eu vou falar alguns nomes que me chamaram a atenção, mas eu vou deixar, tive uma ideia. Eu vou fazer um doc com todas as informações que eu encontrei, e aí quem tiver interesse em conhecer um pouco mais sobre essas histórias, sobre esse nome,
sinopses. Só dá uma olhada aqui embaixo no box de descrição, porque eu acho que a gente precisa compartilhar essas informações pra que todo mundo tenha conhecimento. Porque, gente, existe público. Público é só o que existe. O primeiro nome que me chamou a atenção bastante foi Cassandra Rios. Eu acho que ela é um grande nome da literatura lésbica nacional, né? Porque ela teve uma vida bem dura e durante a ditadura. Inclusive, dizem que ela tem várias obras perdidas, que foram provavelmente destruídas na censura. É um grande nome, assim, de referência nessa temática. Outro nome que eu achei bastante interessante foi Deirdre Royce. Desculpa se eu tô falando errado, mas enfim. Eu achei muito interessante a sinopse de Luas de Maria e Suave Tom do Abismo. Lembrando que esses livros eu escolhi tentando fugir daquele clichêzão que eu comentei anteriormente. Também tem Marina Portecles, eu não sei se assim se fala também, mas é autora de Shangri-La, Esquadros e Aquários. Outro livro que me chamou muita atenção foi Duas Iguais, de Cynthia Moskowitz, que eu tive uma sensação que tinha uma pegada meio interlúdio, então me chamou bastante atenção a sinopse desse livro. Outro nome que eu vi, inclusive, num vídeo que eu também vou deixar no doc, de Valeu um Livro, Tati fez um vídeo especial com Louie Ponto, e elas falaram de Sarah Waters, que é autora de Na Ponta dos Dedos, que simplesmente é o livro que inspirou The Handmaiden, que é um filme sensacional, sério, eu acho que foi um dos melhores filmes que eu já vi na minha vida. Vejam e leiam. É, no caso eu preciso ler também, né? Porque enfim, não li ainda, mas deve ser bom. Também tiveram algumas indicações. Lívia, uma amiga minha, indicou Um Dia Toparei Comigo, de Paula Fábio. Maíra, do All About The Book, indicou os livros de Nina Lacroix. Ah, ela indicou também os contos de Olivia Pilar, que eu li, inclusive, eu provavelmente vou fazer um vídeo também comentando sobre eles no vídeo de leituras. E a Ara do Conto Encanto indicou O Relógio das Flores, de Drey D'Amaso e Sarah Lecter. Eduarda Marques, uma inscrita aqui da gente, indicou As Mulheres Que Não Sabem Chorar, de Lilian Farias. Bom, esses foram alguns nomes, eu não quis falar muito sobre as sinopses, na verdade eu não falei nada sobre elas, porque eu acho que ficaria muito extenso, mas eu vou deixar aqui embaixo todos os nomes bem direitinho, então quem tiver interesse, dá uma pesquisada, dá uma olhada, porque eu acho que vale muito a pena. Particularmente, eu não li, né, boa parte dessas obras, mas com certeza estão na minha TBR, muitas delas, porque eu achei super interessante. Reafirmo aqui que essa literatura, ela precisa ser valorizada, precisa ser enaltecida, pra que inclusive novos livros surjam aí, porque, repito, é um público que ele existe de fato, e pelo que eu vejo, assim, pelo que eu percebo, é um público que muitas vezes pesquisa ou procura, e assim, não tem acesso, porque realmente é meio complicado conseguir constatar isso depois dessa pesquisa toda, realmente. Aproveita pra deixar aqui embaixo sugestões, se vocês tiverem, pra gente já fazer essa troca aí de informações. Fala também o que você acha sobre o tema, se realmente você tem, por exemplo, eu constatei que eu tenho pouquíssimos livros com representatividade lésbica e eu preciso ter mais, porque, enfim, é importante, gente. As pessoas precisam realmente ser representadas. Bom, é isso, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não esquece de dar um curtir, já compartilha com os amigos tudo, pra ficar todo mundo sabendo. E aí, se não for inscrito ainda, se inscreve no canal, seja muito bem-vindo. E fica ligado em tudo que acontece aqui no Elefante Literário. Valeu! Gente, é o seguinte, eu não sei se eu estou focada, certo? Será que eu estou focada? Meu Deus, tomara que eu esteja focada.